depois de problemas de equação de onda, que todos foram principalmente um dimensão, vamos olhar pelo um problema em mais dimensões. Então vamos olhar pelo se resolver o problema de ondas esféricas. Bem, e em três dimensões. Onda esférica é claramente é a onda que se forma longe de um fonte. Você tem algum fonte ou perturbação localizada, então na distância bem maior do que o tamanho dessa fonte, você vai ver ondas que têm a forma principalmente esférica. Né? Seu espaço está vazio. Bom, então o problema é resolver a equação de onda em três dimensões e vamos olhar pelo soluções esféricas. Bom, esféricas significa que o nosso variável U, que determina a perturbação, é a função só de tempo e de raio, R. Onde R, então, é raiz quadrada de soma de quadrados de todos os três coordenados. Bem, então, para essa equação, temos que derivar a forma dessa equação para função que U, que é função só de L. Para fazer isso, principalmente, vamos precisar primeiro derivadas do distância pelo cada coordenada e vamos ver o que é isso, d pelo dx. Então, como d pelo dx é esse termo em elevado pela ordem de 1 dividido por 2, então derivada vai dar menos 1 dividido por 2 pelo metade e pelo 2x. Tá? Então, os dois cancelam aqui e a resposta vai ter x pelo L. Tá? Simples. E a mesma coisa temos pelo cada coordenada. Então, derivada de distância pela coordenada é coordenada dividido por distância. Bem, então, vamos começar a derivar tudo. Todas as coordenadas de U. Então, na equação de onda, temos derivadas pelo 2 vezes pelo x, 2 vezes pelo y, pelo z. Então, o du pelo dx é du dr, dr dx. Então, isso vira x, r, du dr. Segundo passo, vamos achar a segunda derivada. Então, isso é derivada do primeiro ordem do equação da expressão que acabamos de achar, e isso vai dar 1 pelo R, du dr, tá? Depois de R vai ter
menos 1L quadrado dL dx pelo x. Então, e deu dL e mais. Tá certo. E mais x pelo L d segundo derivado pelo L. Só faltando abrir essa parte, aqui vai dar x pelo L. Então, isso é 1 L du dL menos x quadrado pelo L cubo du dL e mais 1, xL d segundo derivado pelo L. Bem, hein? E claro, a mesma coisa você vai achar a mesma coisa pelo y, para y e para. Então, aqui você só tem que substituir x pelo y e para a derivada de segunda ordem pelo z, você substitui nessa forma, fórmula x pelo z. Finalmente, o laplaciano de 1, que é soma de quadrados. Vamos somar os todos. Então, cada um vai ter três termos desse tipo. Cada um vai ter termo desse tipo. Então, vamos ter três termos. Deu 3 pelo L deu dL. Tá? Depois, soma de 3 componentes desse tipo vai ter forma, vai ser soma de quadrados dividido pelo L cubo du dL e mais, ops, o erro. Então, du dL quadrado dL dx. Tá? Porque du dL pelo x, né? dL, dL pelo x. Então, aqui tem que ser quadrado, quadrado. Né? Então, soma quadrados de novo pelo L quadrado de segunda ordem, derivado de segunda ordem. E agora dá para ver que isso vai dar L quadrado, vai cancelar com 2L aqui e vai sobrar só, juntos vai sobrar só 2 pelo L du dL. E daqui essas duas partes também cancelam. Então vira aquela expressão. Falta só escrever ele na forma um pouco mais compacta. Então, achamos que o laplaciano de U é 1 pelo L quadrado d dL. Deve ser assim, L quadrado pelo L quadrado du dL. Então, você pode ver que se você pega a derivada pelo L, vai ter exatamente esse termo primeiro. Se você pegar a derivada de segundo, vai ter o outro. Tá? A mesma coisa. Isso é o que se chama parte radial de Laplaciano. Então, para a função que tem simetria esférica, então sou função de L, o laplaciano tem essa forma, e você também tem dependência de ângulo,
vai, normalmente você tem outro termo aqui que determina o parte esférica, parte angular. Então, equação de onda toma uma forma de u segunda ordem pelo t menos a quadrado pelo r quadrado d r quadrado d u dr igual a zero. Bem, já chegamos na equação que parece de equação de onda, só que é um pouco mais complicado porque tem essas R's aqui, mas em uma dimensão. Então essa solução já dá para salvar na forma explícita. Temos que buscar a solução U em forma de alguma função φ dividido pelo E. Vamos ver o que isso vai dar. Então, substituindo na equação, vamos ter 1 pelo R, segundo derivado do φ pelo tempo, menos A quadrado pelo R quadrado. Mesmo? Ah, tá, tudo certo. Uhum. Parece certo. D R R quadrado. E agora, substituindo aqui, vamos ter dois termos. Um termo é R de φ de R, tá? Não. Assim. Quando pegamos derivado pelo R dessa expressão. Esse é o primeiro termo, e o segundo termo vai ter menos 1 pelo R quadrado φ. Certo. Então, vamos continuar. Só qual foi a ideia daquela, de você propor aquele formato? Principalmente temos que salvar a equação. O que eu quero é, essa equação não é, tem dependência explícita pelo R. Não, vamos tirar isso. Na verdade, vamos reduzir essa equação para a forma de equação de onda. Exato. E, na verdade, eu estou pegando alguma forma desde o início que vai salvar essa questão. Só que eu tenho que ver que estou fazendo tudo certo para chegar na resposta certa também. Né? Bom, então... Aqui vamos ter R. Ah, é, tudo certo. R menos φ. 1 a 0. Bom, e agora? Agora o que vamos ter é. Vamos pegar a derivada de cada termo, então vai ter dφ de R. Mais R d quadrado φ d R quadrado menos d φ de R. Esses termos cancelam. Depois, o que cancela é esse R quadrado com esse R e com esse R de outro lado.
Tá. E finalmente chegamos na equação de onda, já como falei. Então essa substituição está dando equação de onda para essa equação, ou para a equação em três dimensões esférico. O único problema que vai ter tem singularidade no zero. Com isso tem que lembrar como isso vai, essa singularidade vamos ter que tratar ainda. Mas como temos equação de onda em uma dimensão, então já sabemos a resposta. Lembra de daquele método de D'Alembert? Ele dava resposta para esse tipo de solução na forma de soma de E, qualquer função que vai determinar onda indo para a direita, aqui R, e onda que está indo para a esquerda. Ainda temos problema, porque nessa solução R pode ser tanto positivo como negativo. Tá? E nós temos R positivo como singularidade no zero. Bom, então, para ver o que está acontecendo, vamos voltar pela nossa solução. Então, simplesmente, temos que dividir tudo pelo R. E agora, então já estamos vendo que o que isso determina, naquela linguagem de uma dimensão, essa uma onda está indo para direita, outra para esquerda. Mas como ele é centro, então essa onda vai ir fora do centro. Tá? E a outra parte vai determinar a onda que está entrando dentro, pelo centro. Para ver o que... Agora vamos resolver o problema de singularidade. Então vamos mandar R para zero. Tá? Vamos mandar R para zero. E quando... Uhum. E nesse caso, U vai ser aproximado pelo F menos até mais G mais até pelo E. Tá? E já dá para ver que se F menos até está diferente do G até, vamos ter problema. Tá? U vai ficar infinito. Mas nós não queremos nenhuma solução, nós queremos solução física onde U está finito, porque não tem nada especial no centro, só tem simetria esférica, mas não tem nada especial que vai dar U infinito no centro, então precisamos de U, a condição necessária para ter U finito no centro é que F menos AT vai ter igual a G AT. Então, F xi menos xi igual a G xi, para qualquer xi. Tá? Essa é a condição para ter solução não singular. Bem, então achamos, então não tem dois funções, dois ondas qualquer, f e g, mas temos só uma função f. E outra função tem que ser determinada pelo f. Então vamos, melhor falar assim, tá? E escrever solução em forma, então f de xi igual a g menos xi. Então isso vai ser g. Eu vou colocar primeiro o segundo termo, mais até
Ah, desculpa. Então, menos G, isso. E agora temos que pegar a expressão dentro com menos de novo. Então, vai até menos L. O que acontece com singularidade agora que se ele, você manda ele para zero, você vai ver que essa expressão vai convergir pela derivada de g pelo ele naquele ponto. Tá? Então não vai, essa expressão já livre de singularidade. Então essa condição necessária para não ter singularidade está também suficiente. CG é função suave. Ótimo. Então, essa equação principalmente salva a todo problema. Então, se você tem o problema esférica, ou toda solução vai ter essa forma, e vamos olhar pelo algum exemplo. Exemplo vai ter equação condição inicial pelo tempo zero. Vamos pegar delta quando R está menos ou igual a algum número R maiúsculo e zero fora dessa área. E também vamos olhar pelo caso quando velocidade inicial é zero. Principalmente, o que essa condição inicial simplifica é mais ou menos, imagina que você tem a bolha de sabão. Bolha de sabão, né? Então, por causa de tensão, o ar aqui está compressado. Na verdade, o modelo certo seria colocar delta R aqui. Então, o deslocamento do A, cada ponto do A que estava aqui, ele está compressado para dentro. Tá? Eu peguei delta, mas tudo bom. Ou outro, você pode pensar que você pegou membrana e um ponto puxou para baixo, em um lugar. E sem velocidade inicial. Então, no momento quando a bolha explode, destrói, você vai escutar o que está acontecendo. Então, o que acontece quando explode, essa ar que está compressado começa a movimentar e uma onda sai em todas as direções. Então, essa onda nós vamos achar agora para desse tipo de questão, condição inicial. Principalmente, não é muito complicado. Então, U em tempo zero, usando aquela fórmula, sabemos que GX, então, menos, né? Menos GR. GR menos G menos R. Né? Menos R pelo R. Tá? Isso é igual delta quando ele está dentro de bola e zero fora. E agora o ponto, também pela essa fórmula, o ponto no tempo inicial vai ter G', né? A G' L, tá certo? Isso mais, não? Menos. Menos a G' menos R pelo R. E isso é zero. Então, como tudo
Daqui podemos achar a cancela, quando R não é zero também pode jogar fora, então G linha R está igual menos G, não, mais G linha menos R. Então, podemos pegar G, podemos pegar GR, a função GR ímpar. Tá? GR igual menos G menos R. Essa função, qualquer função que satisfaz essa equação é função ímpar mais constante. Mas o constante vai cancelar na solução. Então, constante não está importante, então podemos pegar ímpar e colocando essa condição aqui dentro, vamos ver aqui, o seguinte, que GR, agora, menos GR menos R vai dar também G pelo R igual àquela condição do tempo zero. Ou, multiplicando pelo R, já achamos a solução. Vai ter delta R pelo 2, quando R... zero de fora. Tá? Tá certo, não? É. E, finalmente, a solução geral tem aquela forma, então vou simplesmente repetir aqui. Então, tem cada G determina duas funções, cada G determina uma função desse tipo, só que com outro argumento dividido pelo L. Vamos olhar agora graficamente o que isso significa. Bem, vamos olhar primeiro. Isso vai ter. Então vamos colocar a expressão. Tá. Ah, esqueci uma coisa. Então, essa aqui foi determinada pelo R positivo, tá? Mas agora, pelo R negativo, tem essa fórmula que G, lembra daqui que G menos R vai ter menos GE. Então, para negativo, simplesmente... vai aparecer assim. Então, os dois componentes desse, ele tem forma, uma tem forma assim. Aqui vamos desenhar G, R mais... pum. G, R mais até. Então, aqui vamos colocar R. E
o gráfico vai ser da função que estou escrevendo em cima. Então, o gr menos at tem essa forma, onde desse ponto é menos at, certo? E desse ponto, menos at mais r, e outro ponto é menos at menos r. Então, tamanho da parte não zero vai ter 2r e ele vai ter centrado no ponto menos at. Agora, a outra parte, menos g até menos r, ela vai ter menos, então ela vai ter invertido assim, mas também, como tem menos r, ele vai ter invertido depois para lá. Vira a mesma coisa. Só que vai ter centrado no mais até. Isso é menos g até menos r. Tá certo. Não, tá certo. Quando ele... Tá. Quando, no condição inicial, eles juntam e fazem o mesmo ciclo de inclinação duas vezes maior, e dividido pelo R, eles vão dar constante. Tá? Dá para ver que tudo dá certo. Então, se você olhar pelo tempo... essa é uma coisa. Outra coisa, se você olhar pelo tempos grandes, esse termo vai ir para o lado direito, esse termo vai ir para o lado esquerdo. Mas agora, R, o físico do nosso sistema, é positivo. R positivo. Então, nós, na verdade, temos só interesse na parte que está aqui. Isso fala que quando até é grande, então, quando até, não quando eles já separam, tá? Só o segundo termo está importante. Então, o solução vai ter forma de menos g até menos r pelo r. Então, só essa parte tem, e agora já podemos escrever a forma de solução final. Só tem r positivo. Então, a onda que você vai ver ao longe do centro, ela vai ser determinada pelo aqueles dois hipérbolos. Tá? E vai aparecer aquela estrutura perto de ponto AT. A é velocidade de onda, então, depois de tempo AT, ela vai chegar aqui. E vai ter alguma coisa... assim. Então, essa estrutura, já um pouco mais deformada, vai andar fora do centro. E isso é exatamente o que você... Então, isso foi a primeira parte, e agora vamos começar a ver os sistemas, equação de
de ondas, mas em caso quando ondas não são longas. Lembra que para oscilações pequenas de algum meio contínuo, que é estável e tem outras propriedades, ser homogêneo, etc. Então, meio contínuo, estável, etc. Tiveram que a equação de onda, em caso geral, em uma dimensão, né? Em caso geral, vai ter, e sem, mas sem dispersão, vai ter termos que depende do todos derivadas pares. Isso, claro, que quando você pode usar aquele tipo de série de Taylor, mas, generalmente, a ideia é assim. Então, mostramos que tem todos os derivados, principalmente. Eles são pares para ter simetria pelo x menos x, mas, principalmente, não sabemos que, só para ondas suficiente longas, esse termo está dominante em comparação de outros. Em geral, não é o caso. Então, o principal, qualquer matéria, ela tem todos os derivados. Então, vamos relaxar essa condição de ondas longas e olhar pelo qualquer onda. Então, e esse fenômeno do que vamos ver agora, isso se chama dispersão. Então, para ver o que é dispersão, vamos primeiro calcular, olhar pela onda harmônica. Então, vamos olhar pela onda. Vou pegar um papel. Simplesmente onda harmônica que nós escreveram na forma kx menos ômega t. Tá, vamos olhar a solução desse tipo. Então, ele está harmônico em direção de espaço e também tempo. Já sabemos que esse tipo de solução sempre podemos usar para a equação, porque a equação está homogênea tanto no x quanto no tempo. Então, sempre pode colocar exponente para cada coordenada que está homogênea. Bem, então, colocando tudo lá dentro, o derivada pelo tempo vai dar menos I ômega quadrado pelo U. Tá? E ao lado direito, vamos ter C2 pelo IK, quadrado U. Tá? Cada derivada vai tirar o fator IK. Mais C4 IK 4 U mais C6 IK 6 U, etc. E agora podemos cancelar o exponente e temos que daqui vai ter sair menos ômega quadrado. Eu vou colocar menos. E de parte direita vai ter menos C2K²
mais C4K4 menos C6K6, etc. E como desde o início nós assumimos que essa parte tem dessa expansão pelo derivadas, então, claro que o que vamos ter aqui é alguma função de K quadrado. Então, ômega quadrado vai ter uma função de K quadrado. Tá? A única que estamos vendo aqui, então, função de Xi é mais, né, que menos daqui, menos C2 Xi, menos C4 Xi quadrado, mais C6 Xi menos. Outra parte é F0. Então, finalmente, também F0 é 0 e ômega. Antes de fazer isso, vamos. Então, função F, ainda não sabemos o que é. Ela pode ser tanto positivo quanto negativo. Então, vamos ver esses dois casos separados. Vamos começar com F. Vamos assumir que F para algum K quadrado específico está negativo. Tá? Nesse caso, na verdade, ômega tem forma I sigma, onde sigma é raiz quadrado de FK quadrado. Tá certo? Então, ômega quadrado vai dar menos quadrado menos módulo de F, como F negativo, tudo é certo. Então, sigma agora é real. Então, nesse caso, substituindo na solução, U vai ser C e KX menos ômega T, então, mais ou menos I sigma T. O que é se vamos primeiro calcular essa parte de tempo, então mais ou menos I pelo I vai dar menos, então menos ou mais do que sigma T pelo I e ômega T. Tá? E se escolher o mais, a solução vai crescer proporcionalmente daquela exponente T. Então, vira infinito quando o tempo. Quando o tempo vira grande, a U vira infinito. Tá? Então, esse caso 1 significa que tem as oscilações de algum. Número de onda K, então, tem os números de onda K ou comprimentos de onda que estão instável. Então isso significa que no seu médio, se você pega a condição inicial com K, então esse comprimento de onda L igual 2π pelo K, então, essa solução vai crescer exponencialmente. Por que lá é ômega T? Não seria KX? Ah, é KX. Bom. Obrigado. Então, essa KX, exatamente que eu escrevi lá, eu lembro que pegamos sempre parte real, então é cosseno, simplesmente. Tá? Cosseno, e essa perturbação vai
crescer. E isso, o que significa é a condição que o meio é instável. E, na verdade, esse tipo de instabilidade é bem típico. Você pode ver em dinâmica de fluidos. O bom exemplo é quando você tem dois tipos de fluidos e um com fronteira plana. Então, e se você esquece sobre dissipação, então não tem viscosidade. Então, um fluido pode simplesmente andar em cima de outro com alguma velocidade. Essa solução você tem explicitamente. Mas, então, você tem uma interface dentro de dois fluidos e o interface igual a constante é uma solução. Mas essa interface não é estável, exatamente porque aparecem ondas, para algumas K aparece instabilidade, e você pode ver essa instabilidade sempre. Acho que no lagoa é mais simples, quando você está vendo quando tem vento, você está vendo que aparecem imediatamente aquelas ondas pelo cima. Tá? E eles exatamente têm esse tamanho de ondas que viram instável. Eles aumentam, começam a tremer. Principalmente, instabilidade também... A mesma coisa acontece com fogo, por exemplo. Também se você coloca combustível e liga, o que acontece é que tem ar em cima, combustível embaixo, então o fogo pode acontecer simplesmente ao longo de plano, tá? Pode planar. Mas isso não acontece porque também a superfície não é estável e imediatamente destabiliza. Mas tem outra coisa que estabiliza, por exemplo, em algumas coisas isso não funciona. Por exemplo, se você tem meio com ondas estável grande, mas você pega o seu aparelho pequeno, tá? Você simplesmente não, aquelas ondas grandes, longas, que são instáveis, simplesmente não aparecem. Então, nesse caso, você pode ter instabilidade, ao contrário. E isso com fogo também aparece bem fácil, porque em casa, esse fogão, lá tudo estável. Exatamente porque as ondas que instável, eles não cabem aqui lá dentro. E até se cabem, eles caem para lado e apagam. Então, instabilidade do meio infinito pode ainda não dar problema. Como instabilidade, você pode ter tudo bem com meio já de tamanho infinito. Tá, acho que antes, né? Cadê? Segunda. Então, para olhar pelas oscilações pequenas, nós só temos que considerar o segundo caso, quando FK quadrado é positivo, ou melhor falar, é positivo para todos K quadrados positivos. Tá. Então, nesse caso, quando temos estabilidade, tá? Pelo menos para nossa equação linear. E nesse caso, tudo é bom. Então, ômega está igual a mais ou menos de raiz quadrada de FK quadrado. Ômega é real. E isso se chama relação de dispersão. Tá certo. Vamos fazer um intervalo, continuar.
oportunidade, por exemplo, Rayleigh-Taylor também é desse tipo?